Já mostramos a área interna das suítes. Agora eu vou estar mostrando para vocês a área externa que você pode utilizar durante a sua estadia. Um diferencial da suíte Gruta das Estrelas é que todas as suítes contam com a sua área comum. Você pode estar tomando o seu drink, o seu café, lendo um bom livro e curtindo a sua vista.